Vem pra rua! Vai lá, bro. Feliz ano novo! Feliz ano novo, Dudu! Feliz ano novo de São João! Só falta acender a porra da fogueira agora! São João! O Santo Antônio também, o seu João. O São João! Todo ano eu vou vir pra São João de Itaperiú! Dá pra ver a fogueira. Cadê a fogueira? A gente tá vindo aqui. Vai cair! Meu Deus! Tem mais foguete que Joinville no ano novo! Agora o Jack vai entrar em campo agora. Meu Deus do céu, eles estão enrolando! Ai, que medo. Vai cair. É o fogo do infinito, galera. Eu nunca vi tanto fogo na minha vida! Gente, vocês fazem É bem criativo, tá? Pra quem não sabe, isso é a maior fogueira do sul do Brasil do mundo. Meu Deus! Cara! Chupa Rio de Janeiro! E vamos subir, Jack! Meu Deus! Tem mais foguete que a Barra do Sul no ano novo! Caraca, velho! Não é ano novo! E não é ano novo, é meu aniversário! É a festa que eu tô dando aqui em casa! Mentira, não é! É aqui na cidade da Suelen, cidade natal! Meu, tá fedendo! Mas não acertaram até agora. Até as formigas já foram embora! Meu, calma essa porra! Olha aquele lá. Meu, vai cair! São OVNIs! É o OVNI! Gente, olha aqui. Meu Deus! Que isso, caralho? E a porra da fogueira não acendeu ainda! Porra, olha lá. Ó.
Olha lá! Chupa Dubai! Vem pra fogueira! Parece que vai cair, não parece? Não! Parece que tá caindo. Por causa do vento. Meu Deus, acende logo antes que acabe o vídeo. Vai cair! Essa é a fogueira. E agora? Vamos acender a fogueira? Tá acendendo lá, ó. Lá. Tem, você é doido. Ei, meu filho, tem um maluco aqui do meu lado, você é doido mesmo. Show de bola, hein, cara? Show, show. Tô cansando já. A porra da memória do celular vai acabar, galera. Tá, mas pode desligar, já pegou fogo na fogueira. Cala a boca. O fogo tá lá em cima, ó, a cabeça. Mas não pega na fogueira toda. Claro, vai ficar filmando aqui até pegar na fogueira toda. Claro! Tu vai ficar aqui até amanhã. Se não tiver, maravilha. Até amanhã. Ai, credo. É fogo, né? Aqueles 4 palmos em pezinhos. Sério? Era essa alegria, galera. Foi bem bonito. Foi, podemos ir embora. Diz a Suelen que não vai mais ter nada. Bonito, né, galera? Agora eu posso morrer, já vi a fogueira de São João, Itaperiú. Tá bom, Henrique, tá certo. Fala alguma coisa, o que você tem a dizer a respeito? Sei, show de bola. Diga. Feliz ano novo! Bora, partiu. Com isso, vamos embora. Tchau. Partiu.